We'll be right back.
Olá, meus amores. Quero agradecer a presença de cada uma de vocês que ficou comigo até o finalzinho do vídeo. Olha como ficou lindo o nosso tapete, tapete de retalho, reaproveitando as tiras de retalho, amiga. Olha aí, vamos fazer tapete. Olha como ficou lindo. Se inscreve no canal, deixa o seu like, ative o sininho e tchau, tchau. Um beijo.